tudo bem com vocês? Bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui em São Paulo, terminal rodoviário da Barra Funda. E daqui partiremos em uma viagem para a cidade de Olambra, cidade das flores aí no interior de São Paulo. Bom, gente, não existe ônibus direto para essa cidade. Existem algumas rotas. Eu vou mostrar essa para vocês hoje via Campinas e no vídeo mais para frente, quando eu voltar, eu vou mostrar um outro caminho. Então acompanha aí o canal que vai ser bem legal, beleza? O ônibus que iremos para Campinas é a aviação Santa Cruz, que parte agora às 6 horas da manhã. Já está em cima da hora. Vou correr lá para não perder o ônibus, beleza? Então bora lá para Olambra? Roda a vinheta! Um pouco do movimento. Agora são 5:30 da manhã e vamos lá para a nossa plataforma. Bora lá. Galera, de São Paulo a Campinas, você também pode embarcar lá no terminal Tietê. Eu estou embarcando aqui no terminal Barra Funda porque a Buzon está fazendo algumas promoções. Então eu peguei a promoção e também quero chegar bem cedo lá na cidade de Olambra, beleza? Então bora lá para a plataforma. Tá aí nosso ônibus chegando, galera. E olha o que a Santa Cruz mandou. O Paradiso G8 com pintura retrô. Que legal, hein? O carro é um Marco Polo Paradiso 1200 G8. É minha primeira vez em uma viagem nesse carro, galera. Carro muito bonito. O prefixo do carro é o 1958. E a mecânica dele é Scania. Chassi e motor Scania. Bela máquina. E bora lá embarcar. Cara, eu não sabia que tinha aqui na Barra Funda, cara. Eu vou direto ali pra terminar ali. O carro está meio escuro, galera, mas vamos lá mostrar ele um pouco por dentro. Ele possui 46 lugares. Temos geladeira, mas não temos águas. Banheiro do G8. Tá limpinho, tranquilo. Ele possui piso amadeirado. Não possui descanso de pernas, só apoio de pés normal, porta-copos, tomadas USB, cinto abdominal. Reclinação, ó, 4 dedinhos, ar-condicionado e luzinhas de leitura tudo ok. Uma poltrona preta, cinza e vinho. Poltrona muito bonita, hein?
carro muito top aí para a nossa viagem. Thank you.
Valeu, motor. Valeu. Bom descanso. Bom trabalho, mano. Valeu, obrigado. Bom, galera, 7h40, chegamos em Campinas. E agora nós vamos no terminal metropolitano que fica aqui ao lado, na plataforma 6A, pegar a linha 693, Campinas, Arthur Nogueira. Até aqui em Campinas, galera, tem bastante ônibus vindo lá de São Paulo, mas daqui para Olambra e Arthur Nogueira são poucos horários durante o dia, então prestem bem atenção nisso, beleza? Então bora lá continuar a nossa viagem.
Também existe outra forma de se chegar a essa cidade. Pega o ônibus São Paulo Mogi Mirim e desce nesse trevo. E daqui você chama um Uber, pega um táxi. Mas faça isso enquanto você estiver no ônibus. E aqui nessa rodovia também tem um ponto de ônibus. Se quiser esperar o ônibus, esse que nós estamos aqui nesse ponto, também é viável. Eu achei um pouco mais complicado, por isso não fiz dessa maneira. Isso aí, 9h40, enfim, chegamos aqui à cidade de Holambra, cidade das flores. É um pouco complicado se chegar a essa cidade, né, galera? Não tem ônibus direto lá de São Paulo, esse é um dos meios de se chegar aqui. No próximo vídeo eu vou filmar a cidade, vou mostrar para vocês, e no outro eu vou mostrar uma outra forma de se chegar e de se sair dessa cidade, que também é bem bacana. Então fiquem aí ligadinhos no canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu. Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.